Oi, eu sei que essa não é a sua aparência real, mas você deve estar com bruxismo, não é mesmo? Não tem arcada dentária que aguente tanto apertamento, nem mesmo plaquinha mil relaxante para tanta pressão. Dói os dentes, dói a ATM, dói a cabeça, fica uma tensão nos masseteres e às vezes no pescoço. Não é possível relaxar assim, não é mesmo? Bem, tenho uma ótima notícia para você. É possível isso ser reprogramado. O que você acha? Saiba que muitos já melhoraram desse tipo de psicossomatismo. A reprogramação biológica é um caminho muito possível para a sua cura.